Tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra ensinar vocês como fazer um slime. Não slime, gente. Um slime tipo um moeda. Você vai precisar de uma colher, que a minha já tá com ovo, que eu tentei fazer essa experiência. Detergente e ovo e pote. Vou pegar um ovo, se meu avô não tiver dentro de uma casa. Então, gente, eu vou ter com ovo aqui. Eu aproveitei e pegou outro pet. Aí, ó, porque quando eu fiz a gema, tava toda aqui no chão. Eu tive que ir lá embaixo da casa da minha tia. Que aqui é o segundo andar. Não, o terceiro andar. Segundo, primeiro. É bem lá embaixo mesmo. Eita, pezinho no chão, viu? Então, gente, aqui, peraí, é aquele aqui, que já desceu, era o que eu não li, aqui ó, vou começar a chover aqui, peraí, então, gente, eu não liguei, eu passaria ali, vamos quebrar aqui, como eu quebrei e coisa pra vocês, gente, eu tô jogando aqui no pote. Tem que ter na joelho, gente. Gente, essa aqui. Essa colherzinha. Assim, gente, vai ter que botar muita força no pé. Ficando um pouquinho normal. Quando tiver bom, eu mostro pra vocês. Então a gente está assim, olha. Se cair um pouquinho de clara, não tem nada não, viu? Aí quando chega tudo até a gente. Então, se você quer, pode ser tanto assim, não, veja. Se não, né? É muito lindo, gente. Vocês vão ver, você tem que deixar, gente, de 12 horas, gente, 12 horas. Volte mais, até ficar numa consistência que você quiser. Quando ela acabar de fazer aqui, eu vou mostrar pra vocês. E depois deixar por 12 horas. Lá para umas 10 horas da noite, passa umas 12 horas, gente. Pronto. Está assim, doce. Slime. Se vocês quiserem assim, pode mais sabor. Vou botar mais sabor aqui, gente, senão eu fazer outra experiência com outro.
assim, você vai deixar lá com 2 de óleo. Então foi esse vídeo, espero que você tenha gostado. Bye bye! Se inscreva no canal.